Thank you.
Deus, ele amou o mundo de tal maneira, mas de tal maneira que ele deu o seu único filho para morrer em prol da vida de cada um de nós, não é verdade? Está escrito isso na Bíblia? Senhora! Senhora! Pois é. Isso nos leva a entender que o amor de Deus, ele não falha. O amor de Deus, ele nunca vai falhar. O amor de Deus, ele é de tal maneira, mas ele é de tal maneira que ele nos constrange. É impossível ficar longe do amor de Deus. Eu não consigo ficar longe do amor de Deus. Alguém que consegue? Oh, meu Deus é lindo demais. Quem acha que Deus é lindo aqui? Levanta as mãos para o céu, faz as duas. Agora aplaude a ele, o mais lindo do amor de palmas que você puder. Thank you.
Fala, Senhor, toca em mim. Nesta noite, eu quero voltar a cada dia ao primeiro amor. E nesta noite, eu te peço, me dá ânimo, ânimo, força, força. Porque como uma criança, eu quero dançar com o Senhor. Thank you.
crianças.